The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And aqui agora com vocês, depois que eu demonstrei os jeans aí, com uma calça clara e outra escura, e também usando uma bermuda, como vocês podem ver pelo vídeo, o modelo da Olímpicos. Já vou mostrar certinho para vocês essa marca que é brasileira. Tá aqui na etiquetinha do tênis, o modelinho para vocês, é o tênis da Olímpicos Ação, nessa cor aqui, vermelho com preto. Tá aqui o código barras, tudo certinho para vocês poderem conferir. Aqui a caixa com as redes sociais aqui da Olímpicos, parte aqui lateral dela, parte da frente, ela não foi danificada, tudo certinho dentro dos conformes. Aqui na parte de cima vem o logo daqui da Olímpicos e também a frase feita por brasileiros. Vou tirar aqui o modelinho e já vou dar o visual aqui para vocês dele de primeira. Tá aqui a parte lateral do tênis, parte traseira do mesmo, a outra lateral aqui, as laterais aqui são diferentes. Essa lateral aqui não tem o logo aqui da Olímpicos, essa aqui já tem. Parte do cardaço, parte aqui da língua, vocês podem ver aqui uma língua inteiriça, não tem a divisória, é inteiriça ao tênis. Parte aqui da sola, uma sola boa, tem um grip muito bom, gostei bastante dessa sola aqui. Parte traseira, como já mostrei, aqui a palmilha, vou tirar aqui para vocês poderem conferir. E aqui a palmilha do tênis, uma palmilha boa, é, na medida não é tão grossa, mas também não é tão fina, fica na medida. Vem com o logo estampado aqui da Olímpicos também, nessa cor aqui preta. Aqui a língua do tênis não vem com a etiquetinha padrão. A etiquetinha padrão aqui da Olympus, ela vem no lateral aqui do tênis. O maré é bem difícil de mostrar para vocês, mas como vocês podem ver aqui, fica uma informação sobre o tênis. Eu quase 41. E pessoal, esse foi o vídeo, tá? O vídeo é bem objetivo mesmo, para demonstrar esse modelinho aqui no pé. Qualquer dúvida que vocês têm em relação a ele, deixem nos comentários aqui embaixo, que eu vou responder a todos da melhor forma possível, sempre visando ajudar vocês de alguma forma. Então, até o próximo vídeo e até o próximo tênis, pessoal. Tchau, tchau.